Olá, minha galera linda, boa tarde a todos. Mais uma vez chegando aqui com mais um trabalho para o canal, diretamente aqui da minha casa, do fundo da minha casa. Mostrar um pouquinho aqui a minha brisa, minha magrela, a pretinha que é novata, tá com 8 dias hoje que chegou aqui, que eu achei ela na rua e trouxe para cá. Mostrar um pouco através do canal, um pouco da vida no campo. Agradecendo a todos os amigos que vão lá, se inscreve, comenta, compartilha, ativa o sininho para as notificações. Muito obrigado a vocês, minha galera. E vamos aqui. Primeiramente eu vou mostrar aqui a novata da casa, a neguinha, bichinha, magrinha. Olha ela, ó. Olha aqui a menininha, né, menina? Você é novata na casa, é? Pronto, chegou a outra enxerida. Essa aqui é a magrela. Não, saia. Saia pro pessoal ali ver você bonita assim, como você é gorda, ó. Que só tem o nome de magrela, olha, os olhos bonitos. Agora, cadê a pequenininha? Brisinha? Ô, Brisa! Vem aqui, Brisa, chegue! Cadê a Brisa? A Brisa sumiu. Olha ela aqui, olha ela aqui, olha ela aqui o foguinho. Olha ela aqui o foguinho. Vixe, meu Deus, olha pra isso. Querendo acabar com tudo. Já acabou as minhas plantas aqui, olha o jeito dela, pra pegar os micos. Aqui tem muito mico aqui no fundo de casa e eu dou banana pra eles. E a cachorra é desse jeito, olha. Olha pra isso, querendo subir, olha. A brisinha, ó. Isso é a Brisa. Enjoada toda, né, Brisa? Hein, menina bonita? Vixe Maria. É assim, galera. Então, mostrar um pouquinho aqui, galera. Fora de casa, minhas plantas estão sofrendo, galera. Olha meus couve, ó. Olha meus couve, que maravilha. Olha como tão lindo. Olha aqui, galera, olha. Meus couve, ó. Tá vendo? As folhas de couve maravilhosa. Meus cactos samambaia, ó. Olha aqui que maravilha. Vocês estão vendo? Minhas espícias, tapete de rainha. Tudo lindas e maravilhosas. Aqui, ó. Comigo ninguém pode. Tudo bonito também. Aqui tem aqui, ó. Minha peperona, minha melancia. Tá vendo? Como estão? O meu outro cacto aqui. Aqui, minhas brilhantinas. Minhas dameocuca, tá novinha ainda, tão nova. É assim. Aqui, ó. Minha outra samambaia aqui, ó. Essa aqui é outra qualidade de samambaia, tá vendo? Mostrando um pouquinho aqui pra vocês, minha galera. Aqui, minhas arruda, meus pés de arruda. Que são lindas, ó. Minhas rosas. Que tem poucas flores, ela estão sofrendo com saudade de mim. Olha aqui, ó. Flor maravilhosa da minha rosa. Minhas arruda aqui, ó. Meu pezinho de labirinto, ó. É o cacto labirinto. Olha como ele tá bonito. Minha rosa do deserto tá feinha aqui, triste. Eu fiz uma mudança com ela para ver se ela melhora, mas tá meia triste. Entendeu, galera? É desse jeito. Que o meu quintal tem muita planta. Que mais aqui? Essa aqui eu não sei o nome. Tá? Aqui tá aqui, ó. O meu cacto. É flor de maio, ó. Esse aqui eu não sei o nome. Olha ele. Como tá bonito. Minha 11 horas aqui. Tá começando a crescer um pouquinho. Junto da 11 horas tá meu alecrim, ó. Maravilhoso. Tá certo? E mais, e mais, e mais. Aqui tem essa aqui que vocês conhecem, que eu já fiz vídeo com ela. Trouxe ela pra aqui, ela tá se espalhando muito. É minha pariparoba, famosa capeba. Que serve pra muita coisa, planta medicinal, galera, ó. Pariparoba, olha a florzinha dela, ó. Facinho de quebrar a florzinha dela. Facinho de quebrar. Vocês estão vendo aí, galera, como é? É desse jeito. Aqui em casa tem muitas coisas. Meu aranto, ó, tá aqui sofrendo, sem eu poder cuidar dele, sem ter tempo. Ó, caindo folha em cima dele, ó. Como ele tá lindo, ó. Aqui meu alfinete, tá precisando dar uma geral também, uma limpeza. E assim vai, galera, e assim vai. Aqui tá minha orquídea aqui, ó. Ela tá aqui bem bonita, aqui mais orquídea aqui. Aqui mais. E é assim, minha galera. Hortelã miúda, ó. Tem aqui também, ó.
entendeu? Então é isso, galera. Tem mais aqui, tem coração espedaçado e tem muito aqui em casa. Olha mais aqui, ó. Tá vendo, galera? Aqui tem meus couve aqui, arruda. Tá certo? Aqui tá minhas galinhas, olha ela. Olha minha mimosa aqui, ó. Essa aqui que é mimosa, né, nega? Você é bonita, é? Hein? É, menina? Menina bonita, né? É, menina? Pois é isso, galera. É desse jeito. Aqui tá minhas pimentas. Meu pezinho de pimenta, que ele tá um pouco fraco, tá triste. Que eu não tenho tempo de conversar com ele, ajeitar ele, ele tá um pouco triste. Mas tem umas pimentas aqui, ó. Meu coração espedaçado. Tá florado, galera, olha. Eu pensava que não florava, mas ele flora. Olha que flores lindas, ó. Coração espedaçado. Tá vendo aí, minha galerinha? Tem essa outra planta aqui, que é linda também, olha a flor dela. Muito bonita. E é isso, minha galera. Pezinho de pimenta aqui. Essa aqui é triste, viu? Essa aqui, quem não conhece, vocês sabem, né? Onde é que tem dela muita? Na Bahia. Famosa malagueta. Ó. Aqui. Galera, mostrando um pouquinho do quintal pra vocês, eu quero agradecer a cada um de vocês. Um feliz domingo. Eu me chamo José Luiz de Jesus e o meu canal é Um Pouco da Vida no Campo. Você se inscreve lá e ativa o sininho para as notificações, beleza? Um feliz domingo para todos, um abraço e até a próxima. Se Deus quiser, eu mostrarei mais um pouquinho o meu quintal e as minhas plantas para vocês, beleza? Um abraço, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite.